Gente, tudo bem com vocês? Aqui tudo bem, graças a Deus. Pessoal, quem tá falando com vocês é Vani Gonçalves, do canal Vani Gonçalves e suas plantinhas. Hoje eu quero convidar vocês para um vídeo totalmente especial e diferente. E desde o início, para vocês não esquecer, já deixa o joinha e no final não esqueça de deixar o seu comentário se você gostou, o que você achou. O que você achou do nosso vídeo, alguma sugestão de vídeo, tudo você pode deixar lá nos comentários. E também compartilhe com seus amigos que vão gostar desse tipo de conteúdo, tá ok? Então, nesse momento, roda a vinheta! Então, pessoal, agora já tá até assim, meio escurinho, né? Que já tá entardecendo. E como eu não me lembro se eu tinha comentado com vocês que eu ia receber, né, família aqui em casa. E aí a família do meu esposo, né, veio ficar comigo aqui em casa alguns dias. Pandora veio dar o boa noite aí pra vocês, ó, o boa tarde, né? Olha que céu lindo. Então, gente, o que a gente vai fazer? A Mari, né, que é a sobrinha do meu esposo, ela queria muito fazer uma fogueira para assar marshmallows e fazer tipo aquele acampamento de inverno, tipo o pessoal dos Estados Unidos ali, os americanos que nos acampamentos assam marshmallow e tudo. Aí eu falei, não, Mari, pode deixar que a tia vai dar um jeito de realizar a sua vontade. Aí eu fiz uma fogueirinha muito da sem vergonhinha aqui, ó. Tá ali. Colocamos a mesa, vamos trazer ali algumas comidinhas pra gente ir beliscando. As cadeirinhas já tá aqui pra gente sentar, bater papo. Aí na hora que eu acender a fogueira, que a mesa estiver arrumada, com as comidinhas, tudo direitinho, tem lenha ali pra gente ir abastecendo a fogueira. Aí eu vou filmando e vou mostrando pra vocês, tá bom? Enquanto isso, vamos ali que eu quero mostrar pra vocês como tá carregada de flores as minhas rosas do deserto. E olha que há quem diga, hein? Que no inverno as rosas do deserto não florescem. Eu quero provar o contrário pra vocês, que floresce sim. Basta ter cuidado, capricho, zelo, saber como diz o outro, a senha. Ó, que massa. Essa aqui é uma, né? Vou levar ali pra vocês verem a outra. Tá meio escuro, mas eu vou acender a luz aqui. Pessoal, o vídeo não vai ser longo, tá? É só mesmo que eu quero mostrar lá a fogueira. E tô aproveitando pra dar essa pincelada aqui nas minhas rosas do deserto, que eu tô achando assim elas encantadoramente lindas. Olha isso. Olha isso. Olha esse caldex, gente. Olha essa floração. Em pleno inverno, né? O detalhe é esse, em pleno inverno. Porque o pessoal insiste em dizer, né, que rosa do deserto não dá flores no inverno. Tá aí, ó. Provando o contrário. E não tem segredo não, gente. Isso aqui é você dá um pouco de adubo, né? E eu nem sou muito de usar adubo caro, não. É um NPK, é uma torta de mamona. Coisa simples mesmo. Mas à noite, as imagens também não ficam tão legais. Então, o que eu vou fazer? Amanhã de dia, eu faço outra filmagem das rosas do deserto e junto, né? Faço uma colagem aqui nesse vídeo para vocês verem direitinho como que elas estão lindas. Agora eu vou ajudar a preparar a mesa para nossa fogueira.
tá bom? Aí eu volto com as imagens lá da fogueira, como que ficou. Ó, os preparativos, ó. O pessoal tá ali. Vou chegar pra ajudar, né? Tô aqui só filmando. Tem que ajudar. Tentando fazer uma iluminação. Porque, na verdade, a iluminação vai ser a fogueira, né? Aí a gente vai acender a fogueira já já. Pandora e Pingo vai participar. Vou acender a fogueira. Nossa mesinha já tá aqui, com os comes e bebes. Leitinho quente. Ó. Vou... Vou soltar. Então, pessoal, eu tô aqui para encerrar o vídeo. Foi maravilhoso ontem, foi muito divertido, né? A gente ali reunido como família e ter, né, os nossos filhos, as sobrinhas, no caso, né, Mariana como sobrinha, ter por perto da gente, ter os filhos com prazer, né, de estar perto, de fazer aquilo que alegra eles e eles se sentindo confortável, né, perto de nós, pais, tios, padrinhos, família. Isso é muito bom e é algo que eu acho assim que nós devíamos dar mais atenção, né, e valorizar um pouco mais isso. Fazer, né, programas assim familiares, onde a gente aumentasse, estreitasse os laços de amizade entre nós e a nossa família, né, entre nossos filhos, sobrinhos, netos, enfim. Então eu vou encerrar o vídeo, vou pedir para você não esquecer de deixar o seu joinha e também compartilhar com pessoas que você acha que possa gostar desse tipo de conteúdo, tá bom? E se você ainda não foi inscrito, não se inscreve, então se inscreve, faz esse carinho aí pra gente, ajudando no crescimento do canal, tá bom? Beijo grande no coração,
Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau!